Começa! Na verdade, começa não, vai começar o segundo jogo da equipe, entre as equipes McDonald's e a equipe do Trastevere. Bora lá, galera. Lembrando, categoria sub-7 aqui também. E veio uma pessoa, gente boa demais aqui conversar comigo, o pai do Bilha, o senhor Mujo. Senhor Mujo Bilha, ele... Olha lá o lance, pode sair o primeiro gol! Gol! O Fernando aí, camisa 17! Ele marca 1-0 para a equipe do Trastevere, logo no primeiro lance aí, monstro! Fernando Dias. Caramba, foi muito rápido esse gol, hein, Haroldinho? 1-0, a equipe do Trastevere logo no primeiro ataque. Bora lá. A equipe do McDonald's vai tentando responder aí. Cobra o lateral, consegue tirar ali o camisa número 13. Ele que é o Rafael. Mais uma jogada, fez a cobrança, McDonald's pressionando ali, a equipe do Trastevere vai tentando tirar essa bola. Ah, esse aí é o Arthur Garcia. Arthur Garcia que joga, deixa eu ver, camisa número 8 aqui, deixa eu ver aqui na lista. É, isso aí mesmo, Haroldinho. É isso aí, Arthur Garcia de Souza. Bora lá. Equipe do McDonald's vai subindo a marcação. Vai ter que correr atrás aí do prejuízo. Faz a cobrança de lateral ali, o camisa 18, ele que é o... Deixa eu ver o nome dele aqui. É, o Haroldinho, adivinha. O camisa número 18 não deu o nome. Deixa eu ver aqui, ó. É, só tem 3 jogadores que não deram o nome. O Arthur Ferrari, o Heitor e o Matheus Rodrigues. Deve ser um deles. Mas bora lá. Escanteio ali, camisa número 5 é o Thomas. Thomas, ele que é filho do Presida, faz o cruzamento, bola é perigosa, vai ser contra. Gol! Do McDonald's! Thomas! Ele botou essa bola na área aí, ó, teve o desvio na zaga e acabou entrando. Arthur Garcia bate direto e o Thomas desvia essa bola de novo. Ah, não, eu falei que ele é filho do Presida, mas não é filho do Presida. Eu tô confundindo, ele é filho do Tom. Perdão, Tom. Ô, Presida, caramba, tô te dando um filho que não é seu. Ô, Tom, desculpa, você é o monstro pai do Thomas. É isso aí. Thomas cobrou esse escanteio forte, acabou tendo desvio. Lá vai Arthur Garcia, põe escanteio na área. A zaga do McDonald's sai tirando ali a bola. Vem pro meio o lance. Lá vem McDonald's, tenta a jogada. Ali o camisa número 13, ele que é o Vinícius. Tentou o cruzamento, corta ali bem o goleiro do Trastevere. Parece que o goleiro do Trastevere tá usando a camisa 11 ali. Ele é o Miguel Granado. Conseguiu fazer a defesa, escanteio. Lá vai de novo o Thomas, vai botar essa bola lá pra área. Thomas faz o cruzamento, a bola é perigosa, tem o desvio. Sobra ainda com o time do Trastevere. Rafael tava por ali. Tom pede para se aproximar mais, ele fazer a cobrança. Cobra curta, Arthur Garcia consegue roubar. Ele vem no lance, passa de todo mundo, ele é perigoso. Lá vem o Arthur, chega firme! Que bela tirada de bola
do jogador do McDonald's, hein? Monstro ali na tirada. O camisa número 12 é o Vinícius Tranches. Que tirada do Vinícius, hein? Monstro. Veio ali o Arthur Garcia, perigosíssimo. Lá vai o Arthur, põe essa bola no segundo pau. Quase que consegue fazer o desvio. Ali na bola, o jogador do Trastevere. Mas a bola acabou passando por ele. Ele que é o camisa 19 ali, é o Felipe Yuji. Ou Felipe Rocha, né? Thomas faz o toque curto no Vini. Arthur Garcia rouba a bola, bateu! Passa muito perto, mas vai direto pra fora. Tiro de meta pra equipe do McDonald's. Faz a cobrança o Thomas, manda lá na frente. A zaga do Trastevere domina, Vinícius pressiona. Consegue tirar o Marcos, vem levando o Marcos. Afasta a zaga. Bela tirada de bola ali, não quer saber de brincadeira. Raul Bertoni. Lateral, Vinícius. Faz a cobrança, o Marcos tenta dominar, Arthur Garcia tira. A bola volta. Tira firme ali, camisa número 8. Ele que é o Davi Gingaro Caledon. A bola vem pro meio no Marcos, Arthur Garcia trava. Raul corre atrás dela. Vai trazendo, tentou fazer a jogada, o Thomas consegue tirar. É lateral. Faz o lançamento ali. A bola sai novamente, é lateral Trastevere. Por enquanto, tudo igual. 1-1 no placar. Quem vai fazer a cobrança é o camisa número 13 ali, o Rafael. Trastevere vai avançando. Enquanto isso, o McDonald's vai se defendendo. Ele tenta achar o Arthur Garcia. Tem o desvio. Vinícius corre atrás dela. Põe na velocidade. Passou, só falta o Raul na frente dele. Conseguiu o drible, vem o goleirão, afasta! Bela tirada do Miguel. A bola volta, fica na disputa do meio de campo. Tenta ali o lance. Time do McDonald's vem, o Marcos tá junto. Arthur Garcia protege. Ganha ali o tiro de meta. Tiro de meta pro Trastevere. Arthur Garcia faz um lançamento quase que consegue pegar o Felipe, hein? Tiro de meta ali, o Thomas põe a bola para poder cobrar. Lança a bola muito forte lá na frente. Vai ter a disputa. O Vinícius briga por ela. A bola volta com o Marcos. Tenta ganhar. Raul afasta de lá. Bola volta com o Felipe de novo. Ele tenta a jogada. São dois em cima dele. Três. Ele lança a bola pra frente. Afasta a zaga do McDonald's. Com camisa número 9. Ele que é o Gabriel Fortini. Cobrou lateral de novo, a bola vem, tenta fazer o cruzamento, Marcos tira bem ali, da Marcos sim que é filho do meu amigo Edson Borg, ele que é dono da Cachaçaria Central e uns que também colabora aí com Doideira Produções. Lá vai Arthur, botou a bola na área, conseguiu tirar o Vini, vai pro contra-ataque, a zaga do Trastevere volta marcando. Tenta tirar essa bola, o Vini recupera, vem de novo. Raul tá firme ali, o Vini briga com ele. A bola volta pro meio, vem o McDonald's, tá tentando virar esse jogo. Marcos chega firme ali, o Raul. É lateral novamente aí, o Enzo tá lá pra fazer a cobrança. Acabou deixando a bola pro camisa número 3, o Rafael. Ele cobra na frente pro Enzo, chega firme o Thomas. Fortini!
Faz a cobrança de lateral, a bola volta, Thomas de novo, não quer saber de brincadeira. Quase 10 minutos jogados desse primeiro tempo, tá 1-1 aí no placar. Arthur tenta botar essa bola na área, tem um desvio, vai ficar pro goleirão aí do McDonald's. Ele que é o camisa número 1, João Bastos. Ele manda o lançamento, Arthur Garcia bateu, a bola foi pra fora. Olha aí, o Tom é incrível, hein? Conseguiu fazer uma defesa ali. Você pegou essa defesa do Tom, Haroldo? É bom salvar que normalmente essa bola bateria e entraria no gol. Lá vai ali, Thomas. Ei, Tom. Tom, nosso parceiraço, ele que é goleiro do esquadrão. Infelizmente sofreu uma lesão grave aí no ombro. Vai ficar afastado até dezembro pra tentar voltar aí e jogar o verão pela categoria veterano do esquadrão. Vamos ver lá, a equipe do McDonald's vai subindo pro ataque. A equipe do Trastevere vai na marcação. Consegue roubar a bola. Ali o camisa número 19, o Felipe. A bola volta com o McDonald's, Vinícius. Vem trazendo, dá aquela parada. Raul na marcação, chega firme. Arthur Garcia tenta sair jogando. Olha, vou te falar, hein? Jogo pegado aí, as duas equipes marcando muito fortes. Chegou ali o Davi. Caledion. Davi Gingaro Caledion, hein? Será que é Caledion? A pronúncia, Rodinho, deve ser, né? Se não for, depois me avisa que eu pronuncio certinho. Arthur Garcia faz o lançamento. Consegue dominar e o Fernando. Vem o Thomas, pressiona. Acabou ficando a bola com o Felipe. Felipe passa, vem a zaga do Mac com o Marcos. Marcos faz o passe do lado. Arthur Garcia acaba roubando. Tenta trazer pra canhota, mas chega firme ali. A zaga do McDonald's pra cima dele. Acaba mandando pra fora, lateral aí. Vem pro lance, o Vini tira de lá. É lateral novamente aí pro Trastevere. O técnico pede pro Raul cobrar pro Arthur Garcia. Ele manda, mas ó, a marcação do McDonald's sobe, faz uma pressão ali. E o Vinícius Panta tirou a bola. Olha o lançamento. Consegue travar ali, camisa número 12, que é o Vinícius Tranches. Temos o Vinícius Panta, que é o 13, e o Tranches, que é o 12. Lateral novamente pro Trastevere, faz a cobrança. Arthur Garcia não consegue receber a bola tranquilo. Tem sempre um ou dois ali na marcação dele. Faz de novo a cobrança, vem. Bem ali o Thomas, consegue tirar. Lateral. Cobrou de novo, vem a equipe do Mac, afasta a zaga. É, McDonald's aí não quer saber de levar mais um gol não, tomou aquele golzinho no começo, acordou pro jogo, achou o empate e agora vai se defender aí, tentar jogar nos contra-ataques. Vem de novo a equipe do Trastevere, de lateral em lateral, Thomas de novo. Agora é esse escanteio aí, vamos ver se é o Arthur Garcia que vai cobrar. Ou se o camisa 13 ali do Trastevere. O Rafael vai jogar essa bola pra área. Rafael bate bem na bola. Tira, que bela tirada do Thomas, hein? A bola volta no Arthur Garcia. Ele tem uma pancada na perna. Bateu, foi travado! Travou ali, mas olha. Acabou sentindo o Thomas. E ó, acabou também sentindo outro jogador aí do McDonald's, que foi o que travou o Arthur Garcia. Monstro, hein? Eu não tô conseguindo ver o número dele, Haroldinho. Você consegue ver nos shorts aí com a câmera? Que tá caído no chão, que número que é? Se for o 11, foi o Diego aí. Deixa eu ver, vamos ver. 8. É, o número 8 aí é o Davi Gingaro. Monstro, hein?
Travou o Arthur Garcia e vou te falar, o chute tinha direção. Se ia entrar, eu não sei, mas o Gíngaro não quis nem correr esse risco. Bora lá. O Tom ali, o árbitro, o Tom técnico pede para encostar no Arthur Garcia. Ele faz o lançamento, tira bem aqui de novo, Thomas. A bola volta, consegue afastar, voltou no Arthur Garcia, bateu! A bola passa perto e vai direto para fora. E o Renatinho apita, fim de primeiro tempo. Por enquanto, 1-1 no placar. ABC Shop acaba de abrir um espaço aqui no Clube Atlético Armação, ao lado do Grill. Tem Shop claro, escuro e artesanal. Faz delivery para festa, evento, bar, restaurante ou na sua casa. Liga no número 94080-1966 e peça o Shop Ash, que está na promoção por R$ 8,40 o litro. Andrense Motos de São Caetano do Sul. Moto 0 km para você em 48 vezes sem entrada, com uma taxa excelente. A Andrense Motos fica localizada na Avenida Goiás, número 181, no bairro Fundação. Liga lá e fala com o Rogério, número 94715-2770. Furtado Imóveis. Venda, compra, locação e administração do seu imóvel com a melhor taxa do mercado é só lá na Furtado. Cadastra seu imóvel em furtadoimóveis.com.br ou então liga no número 4438-6030. A2 Acessórios Automotivos, tudo que você precisa para equipar seu veículo com qualidade, preço justo e bom atendimento é lá na A2 Acessórios. Entra no site www.a2acessorios.net ou então liga o número 99972-3065 ou vai lá na Avenida Pereira Barreto, 422 do bairro Paraíso, em Santo André. Lembrando que agora lá tem o Multimídia Creta ou Renegade com Android totalmente instalado para você pelo preço aí de R$ 1.390. Vai lá e confira! Simar Eletrônica, consertos de eletrônicos em geral. Rua Coronel Fernando Prestes, 231, no centro de Santo André. Se você quiser ligar no número 4990-5288, Simar Eletrônica. TV Fuji, uma autorizada LG. Fica na Rua Coronel Abílio Soares, número 260, também no centro de Santo André. Liga no número 4438-3733. TV Fuji, autorizada LG. Bora lá para o segundo tempo aí entre McDonald's e Trastevere, com oferecimento da Cachaçaria Central, do meu amigo Edson Borg, ele que é técnico aí, ou auxiliar técnico, não sei qual dos dois, acho que ele é o técnico e o auxiliar é o Tom, mas tanto faz, do time do McDonald's. É isso aí, galera, vai começar lá. Valeu, Edson, obrigado pela sua parceria aí com a Cachaçaria Central. Inclusive tem as camisetas do Doideira Produções, que tem lá, Cachaçaria Central. Bora lá, galera, vai começar aí o segundo tempo entre McDonald's e Trastevere, lembrando aí que a categoria é sub-7, tá bom, galera? E a equipe do McDonald's estava com um a mais em campo. Detalhe, olha o que o McDonald's faz por causa do chute inicial do jogo. Tem que botar aqui uns jogadores dentro do gol, Haroldinho. Vai mostrar pra vocês aí. Mostra rapidinho, Haroldinho. Aí, ó. Deu apito. Começa o jogo, olha lá, o Arthur Garcia chutou, quem tirou? O zagueirão, isso aí, bora lá, começou com a saída de bola do Arthur Garcia batendo a gol, mas o pessoal do McDonald's já estava atento, aí já montaram um esquema para não levar esse gol, e quem tirou a bola foi o Lucas, camisa número 2 aí do McDonald's. Bora para esse segundo tempo, vamos ver se a... Se o McDonald's ou o Trastevere consegue tirar esse 1 do placar. Tem a disputa ali no meio de campo.
Tenta a jogada ali o Léo. A bola vai pro Vinícius. Toma pressão. Consegue roubar ali o jogador do Trastevere. Vem levando. Ele vai passando de vários. Aí chega firme na marcação o Lucas. Vai cobrar firme. Botou lá na área. Vamos ver quem chega. Afasta ali o Thomas. A bola volta. Vai tentando a jogada. Tenta o cruzamento. A equipe do Trastevere pressiona nesse comecinho de segundo tempo. A zaga vai tendo que tirar. Arthur Garcia chega firme ali na marcação. A bola volta. Vem pro lance. Sobrou ali. Se eu não me engano, aquela camisa é a 17, tá, pessoal? Que é o Gabriel. Que de longe parece ser a 11, ó. Fica os dois juntos ali, o 11 e o 17. O 11 é o Diego, né, do McDonald's, e o 17 é o Gabriel. Lá vai a lateral. Arthur Garcia cobra. A bola volta pra ele. Ele vai tentar bater no gol. A bola é perigosa. O goleiro defendeu. Saiu nos pés. Vai fazer. Gol! Do Trastevere. Felipe. Trastevere faz 2-1 no placar. Nesse comecinho de segundo tempo. Lá vai a saída de bola. Thomas, ele bate firme. Arthur Garcia consegue travar. Vem levando. A bola sobra ali com o jogador do McDonald's. O Arthur Garcia deu um toque nela. É lateral pro Mac. McDonald's. Vem a jogada. Vinícius domina. Raul vem na marcação dele. Vinícius vem levando, faz o corte, põe essa bola na área, afasta a zaga. Thomas vai disputar aqui atrás. Thomas tenta tirar, consegue mandar lá para a lateral. Lateral da equipe do Trastevere. Faz a cobrança o Felipe, a bola volta para o meio. Jogou um passe mais aqui na frente, vem bem o goleirão. Faz aquela proteção para a bola passar o João. O João, na verdade, fez a defesa, né, no chute do Arthur Garcia nesse gol. A defesa foi no primeiro lance, aí depois a bola sobrou, veio o jogador, ele disputou com o jogador, ainda a bola bateu e sobrou para um terceiro jogador. Aí sim, conseguiu vencer o goleiro João, hein? Mas muito bem o João, que não tem jeito, né? Três ali na jogada, ele não conseguiu fazer milagre. Mas bora lá, o McDonald's está bem na partida. Quem sabe não consegue fazer o gol de empate novamente. Jogador do McDonald's caído ali. Acabou sentindo ali na trombada o jogador do McDonald's, já tá tudo bem com ele. 2-1 no placar Trastevere. Thomas vai cobrar. Perto dele ali tá o Lorenzo. Aí vem o Thomas, faz o lançamento, a bola passa, Arthur Garcia consegue dominar. Traz a bola, vem tentando driblar. Thomas rouba bem dele. Pode ser a chance aí do McDonald's. Thomas vem levando. Arthur Garcia vem no carrinho ali, consegue afastar essa bola para lateral. O gol foi do 15, não 19. Quê? O gol foi do 15, não 19. Não, foi 19, Felipe. Foi 19. Ele marcou errado, foi o 19 que fez o gol, Felipe. Olha lá o chute, a defesa. Fala, Claudião.
Cláudio César Sobrinho mandou aqui, ó. Meu filho jogou no Forte Press e perdeu. Quanto foi o jogo, Claudião, do Forte Press? Cláudio César Sobrinho. Quem que é o Cláudio César Sobrinho, Haroldinho? Você sabe? É, eu tô olhando, tentando ver a foto aqui, mas é muito pequenininho, não consigo enxergar. Lá vem a equipe do Trastevere, Arthur Garcia chuta, Thomas vai bem na marcação. Aí o Thomas lança essa bola lá na frente, o Vinícius vai correr atrás dela. O McDonald's tem que subir a marcação pra tentar roubar essa bola perto do gol, né? E a Sandra veio comunicar aqui que talvez o gol tenha sido do camisa 15. Mas olha, não foi não, foi o camisa 19. Ah, já acertou? É isso aí. Que o... foi o Felipe... como é que é o nome dele aqui? É... Felipe Yuji. Felipe Yuji Medorima Rocha. A bola é lançada. Vem bem o zagueiro aqui do McDonald's. Não quis saber de brincadeira. Aí o camisa número 2 da equipe do Mac. Ele que é o Lucas. Lateral Trastevere. Ó, e o Miguel Granado, com a camisa 11, ele tava no gol no primeiro tempo, tá, pessoal? E agora ele tá ali cobrando esse lateral. Eles, como não veio o goleiro, então eles revezam aí pra todo mundo poder brincar. Lateral, Arthur Garcia. Faz a cobrança, a bola vem pra área. Olha a chance aí do Trastevere, bateu, defendeu o goleiro. Miguel chutou, mas o goleirão, o João, tava atento. Ele faz o lançamento, a bola vai lá na frente. Arthur Garcia corre junto com o Vinícius. Vinícius tenta roubar a bola dele, ele acaba passando. Vai trazendo, ele é perigoso, bateu pra fora! Tiro de meta pra equipe do McDonald's. Thomas botou essa bola lá na frente. Felipe conseguiu pegar ela, vem costurando. A bola tá agora ali com camisa número 11. Ele tenta o cruzamento. Thomas muito bem aí na marcação, hein? Vem de novo. A zaga do McDonald's tentando tirar. Afasta. A bola acabou sobrando. Tem o chute. Afastou aí. Vai ganhar. Não! Gol! Do Trastevere. Acabou sendo um gol contra ali do Thomas. Ele tava no chão. Tentou tirar a bola para evitar que algum jogador do Trastevere chutasse. Infelizmente, ela foi para dentro do gol. Mas, Thomas, não se preocupa. Isso aí acontece. Você tá jogando muito bem a partida. Vamos ver se agora a equipe do McDonald's aí consegue diminuir esse placar, hein? 3-1, segundo tempo. Ó, e o Renatinho ali mostrou que deu o gol pro camisa número 11, tá? O Miguel. Miguel Granado aí ficou com o gol, porque no Clube Atlético Aramaçã não temos gol contra. Então, o último que toca na bola ali é o que é... substituição da equipe do McDonald's. Marcos entra no jogo, a bola passa por todo mundo. Defendeu de novo! Bela defesa. É escanteio para a equipe do Trastevere. João, lá vai Arthur Garcia, põe essa bola na área, perigoso no segundo pau. Felipe tá de novo com ela. Ele veio ali na disputa. Apareceu também o Guilherme Sabatini ali no lance. Mas a bola acabou indo para fora. Tiro de meta. Faz a cobrança do tiro de meta ali, o camisa número 8 da equipe do McDonald's. Ele que é o Davi, ele tocou lá no Vinícius. O Vinícius tá levando a bola pro ataque. Miguel tá na marcação dele, tenta o passe, mais pro meio. O Felipe consegue roubar, a bola volta. Miguel tentou fazer a jogada. Ali o camisa número 15 do McDonald's não quer deixar ele passar. Mas a bola vem, bateu! Gol!
dele, Arthur Garcia. Faz o quarto gol aí para a equipe do Trastevere. É, a jogada veio pela lateral, ele veio costurando ali na marcação. Aí bate forte. O goleiro João ali não conseguiu chegar na bola. Faz a saída lá o Davi. A bola volta, tenta avançar o McDonald's. Quem sabe agora tentou o chute. Ali o camisa número 13, o Vinícius Panta. Mas a bola foi direto para fora. Só tiro de meta aí pro Trastevere. Arthur Garcia vai fazer a cobrança. Monstro Arthur Garcia também, né? Ele bate forte, a bola acaba pegando no Vinícius. Renatinho já apita ali, já chama o fisioterapeuta para entrar. Renatinho, que eu sempre comento que apita jogo no clube aqui há 70 anos, tem experiência aí de sobra. Também não é assim, nossa, que árbitro esse Renatinho, né? Mas, não, eu tô zoando, o Renatinho é monstro. Além de ser uma pessoa, não sei se vocês conhecem Renatinho pessoalmente, mas é um cara incrível, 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 incrível. Já vi Renatinho, ó, apitar jogo. Na verdade, não, eu tava apitando o jogo, Renatinho na bandeira. E aí ele, ao terminar o jogo, ele fala pra mim, ó, agora você vai. E você vai bandeirar esse jogo, você fica lá do lado da sombra lá. Porque você apitou agora o jogo. Meu, o cara é uma pessoa sensacional. Renatinho, monstro mesmo, Renatinho. Nem sei se você assiste ou não as transmissões. Algumas vezes ele entra ao vivo com a gente e manda mensagem, né? Fala lá, tô aqui, não sei o quê. Mas tô te elogiando aqui, Renatinho. Espero que você consiga ver esse elogio, porque você é uma pessoa muito legal mesmo. Bora lá, Arthur Garcia. Tentou botar na área, mandou direto pra fora. Tiro de meta aí pra equipe do McDonald's. Vai cobrar ali o Davi. Ele cobra de novo. Bem cobrado esse o Davi, ele na verdade não cobra aleatório, né? Ele mira em alguém. Que nem dessa vez ele fez o passe lá pro João Victor Benatti. Botou a bola lá. Lateral aí pra equipe do McDonald's. Ó, e vou fazer um elogio pro Tom aqui também. O filho dele acabou fazendo gol contra. Ele pegou, ele não tirou o filho dele por causa do gol contra. Pera aí, deixa eu ver essa jogada do Arthur Garcia. Chegou firme a marcação. Bela chegada, hein? Monstro aí o Lucas, hein? Muito bem. Então ele tirou o filho dele do jogo, mas não tirou por quê? Por causa do gol contra. Tirou pra conversar com o filho dele. Falar, filho, não tem problema, essas coisas acontecem. É isso aí, Tom. Parabéns pela atitude. Agora falou, meu, não vai mudar nada, vamos jogar. Você volta, volta melhor, volta tranquilo, porque o Thomas estava fazendo uma excelente partida. Fez o primeiro gol, né, que foi naquele escanteio que ele cobrou forte. Tirou um monte de bola do Arthur Garcia. Tirou várias bolas aqui da zaga, não só ele, como outros jogadores também. Mas estou comentando dele por causa da infelicidade no lance, que era um lance que ele já tinha, ele ia tirar a bola. E aí acabou indo pro gol. Bora lá! Trastevere, goleirão, faz a defesa, faz o lançamento. Aqui no Arthur Garcia, chega firme, vem de novo, Lucas Monstro, consegue vir na marcação e travar o Arthur Garcia. Tiro de meta para a equipe do McDonald's. Ó, e tá para acabar aí o segundo tempo, hein? Vem pro lance, olha lá, o Davi fez o passe, dessa vez o Felipe conseguiu chegar, mas Lucas muito bem aí na zaga, hein? E o Renatinho apita. Fim de segundo tempo. Por enquanto, 4-1 no placar para o Trastevere.
Deixa eu ir lá. Voltamos! Eu tô aqui com o técnico da equipe da Copa do Sub-7. Marcelão, mais uma vitória hoje. Mais uma vitória. O Pietrinho voando, hein? Voando. Jesus. E hoje o Kevin quase fez o gol tão esperado, hein? É o gol mais esperado da Copa, meu. Até os meninos tá dando uma força pra ele, meu. É isso. Mas aí vai sair. Eu falei pra ele que não adianta forçar. Vai sair natural. Vai acontecer. Vai acontecer. Boa, Marcelão. Parabéns pela vitória. Parabéns pela sua grande equipe aí da Copa, hein? Valeu, a gente se vê já pra poder... Você devia ter falado aí na narração o técnico da Copa e o artilheiro do interno veterano. Não, e ó, e tem que dar uma moral, verdade, técnico. E tem, ó, o Marcelão joga no Cachaçaria Central. Inclusive hoje o Edson aqui, que é da Cachaçaria, o dono da Cachaçaria, fez umas propagandas com a gente aqui. Valeu, parceiro. E é, Marcelão, verdade, artilheiro do campeonato Sport B aí. Com seus quase 38, Marcelo? 38 anos. 38 anos de idade, artilheiraço do Sport B. Jogando que nem um menino de 20. Verdade, tá monstro mesmo, hein? Cachaçaria líder do campeonato, artilharia do campeonato e ainda uma das melhores porções na Cachaçaria Central também. Invicto? Ah, não, nós perdeu, né? Nós perdeu um jogo. Pô, bora lá! O jogo aqui já começou o segundo tempo, a equipe... Do Trastevere vem pro ataque, mas o McDonald's consegue tirar lá, ó. O Thomas tirou a bola, fez o chute aqui pra frente e consegue ainda ganhar o escanteio. E quem tá no gol... Cadê aqui? Deixa eu olhar aqui. Quem tá no gol do... É, o camisa 18 aqui no gol do Trastevere, deixa eu ver o nome dele, é o Enzo. Bora lá, escanteio, Marcos cobrou, Arthur Garcia consegue cortar, a bola volta, Marcos põe na área, Arthur tira de novo. É, perdão. Thomas põe na área, Arthur tira, eu chamei ele do quê? De Marcos, verdade, tô confundindo, desculpa. Confundo, é muito filho aqui. Desculpa, perdão. Thomas. Thomas cobrou escanteio, Arthur Garcia tirou, a bola voltou, o Thomas botou de novo da área, Arthur Garcia tirou novamente. Beleza? Bora lá, o Thomas aí voltou gigante pra partida. Vamos ver se a equipe do McDonald's consegue diminuir esse placar. Vem pro lance, cobra o escanteio. Haroldinho, estamos no segundo tempo ou no terceiro agora? Fiquei na dúvida, hein? É, terceiro tempo. É que eu deixei aqui como segundo tempo. Aí, bora lá. Apesar que não tem terceiro tempo, né? A gente coloca primeiro, meio e segundo. Que é o que o software tem também, né? Não tem o terceiro tempo. Você chegou a olhar os outros placares, Haroldinho? Tem algum que tem terceiro que dá pra programar isso? Acho que não, né? É, porque não, normalmente não existe isso, né? Eles fazem aqui no clube pra poder aí dividir o jogo bem, pra poder até fazer as trocas. Olha lá, Arthur Garcia tenta o chute, a bola é desviada! Defendeu o goleiro! Ó, e quem conseguiu travar essa bola ali antes de chegar no goleiro, vou dar uma moral aqui. Camisa número 3, o Heitor. O Arthur, olha lá, McDonald's pode fazer, tenta o chute, Arthur, tira de lá, o Vinícius ia diminuir esse placar, hein? Então, ó, o Arthur Garcia bateu a bola no gol, o Heitor travou o chute lá dentro do gol, e na sequência o João pula pra encaixar essa bola e não deixar o Trastevere fazer mais um. A bola volta, Arthur Garcia de novo, vem tentando chegar, nossa, chega firme ali, ficou dois jogadores caídos. Arthur Garcia vai costurando, afasta! Thomas! E aí o Tom dali fala, isso aí, menino, bora lá. Boa chegada do Thomas. É escanteio para a equipe do Trastevere. 4-1 no placar. Faz a cobrança, a bola vem forte, tem um desvio, vai fazer o gol. Afasta a zaga do McDonald's, a bola voltou. Tem que tirar de lá, conseguiu levar. A bola vem ali nos pés do
do Vinícius, faz o passe no meio, tenta a jogada, a bola volta com o Felipe. Felipe vem pro lance, cai no pé do Arthur Garcia, ele é pressionado, a bola é jogada pro meio. Tenta o passe, vamos ver quem segura essa bola, acabou caindo nos pés do Raul. Raul faz os lances, gira, toca ali pro camisa número 13 do Trastevere. Ele que é o Rafael. É, o jogo na categoria sub-7 já tem os posicionamentos, né? Quem joga atrás, mais na frente. Mas ainda assim tem hora que os jogadores pressionam todo mundo. Você não consegue nem saber para que lado que a bola vai. Bora lá, o técnico pede ali pro jogador do Trastevere ir pra área que o outro vai fazer a cobrança aí. Quem fez essa cobrança foi o número 6, o Guilherme Toniatti. E agora é cobrança de escanteio, hein? Rafael vai pra cobrança. Ele bate bem na bola. Trastevere aí tentando fazer o quinto gol da partida. Faz o lance, a bola vem pra área. Afasta a zaga. Quem afastou ali foi o camisa número 3, o Heitor. Monstro Heitor. Mandando muito bem. É escanteio de novo. Trastevere pressionando. A bola é tirada, voltou no segundo pau, cabeceou, bate na trave! O camisa 11 ali, o Miguel Granado. Aproveita o cruzamento, cabeceia e ela caprichosamente bate na trave e vai para a linha de fundo. Thomas faz o lançamento. A zaga do Trastevere tira. Arthur Garcia ali com a bola. Tem a marcação pra cima dele. Vai levando Arthur Garcia. Ele cruza. A bola passa. Bateu, Miguel. A bola passa muito perto do gol. Quase, quase. O Miguel aí tá tentando de qualquer jeito fazer esse quinto gol da partida. Mas a zaga do McDonald tá segurando. Lá vem. É o Marcos. Bateu. Defendeu. Goleiro, a bola não entrou. Enzo fez a defesa. Pior que o Enzo fez a defesa. Olhou, pegou a bola. Quase que o jogador do McDonald's ainda consegue empurrar pra dentro do gol, hein? Isso que é um goleiro calmo, viu? Tom, aprende o que é um goleiro calmo. Enzo, monstro. Lá vai o lance. Tenta tirar dali. A bola acaba pegando no estômago do jogador do Trastevere. Mas a bola tava ali com o McDonald's, né? O técnico aí vai fazer a substituição. Entrou o Pedro Henrique aí, camisa 14. Raul tira a bola. Marcos vem brigar por ela. Afasta ali o camisa número 6 do Trastevere. Ele que é o Guilherme. Vem tentando o lance ali o Marcos. A bola corre demais. Vai direto para a lateral. Arthur Garcia vai fazer a cobrança. Fez a cobrança. A bola vai lá na frente. Tenta o lançamento. Vai ficar lá para a zaga do McDonald's. Afasta a zaga. Bola volta, Arthur Garcia pressiona, ele é perigoso, bateu na trave! A bola bate na trave e vai pra fora, é tiro de meta, McDonald's. É, Haroldinho, Trastevere aí, vencendo por 4-1, McDonald's tentando pressionar. Ó, o Mickey Mouse mandou aqui, ó, foi gol, entrou, passou da linha que eu vi. Ô, Mickey Mouse, você disse que a bola entrou nesse chute aqui do Marcos, foi isso? Acho que no chute do Marcos não entrou não, hein? Agora que o goleiro pegou aqui, que o Enzo pegou. Agora teve um outro lance, pera aí, olha a jogada, a bola acabou saindo. Mas teve um outro lance que eu fiquei na dúvida, que foi aquele outro do McDonald's, que o Arthur Garcia chutou, bateu no Heitor e o João defendeu. Porque aquele eu não consegui ver. Agora esse aqui não entrou, não. A bola tem que passar inteira da linha, hein?
Mas, ó, deixa eu te falar uma coisa, ô Mickey Mouse. Dá pra voltar o lance aí na barrinha do YouTube e dar uma olhadinha no tiratema, hein? Lá vai o lance, lá vem o... Ui, o Trastevere, ele vinha de novo com camisa 11 ali, o Miguel. Ó, depois eu vou tentar buscar esse lance aqui, ô Mickey Mouse, pra gente tirar a dúvida. Tá bom? Eu não lembro com quantos minutos foi desse terceiro tempo. Mas eu vou conseguir buscar aqui pra gente ver. A câmera deve pegar certinho. Lá vem aqui a jogada. Vinha o Vinícius. A bola volta. Pressão aí do McDonald's pra tentar fazer mais um golzinho. Diminuir esse placar. O Felipe consegue tirar. Vai pro contra-ataque o Trastevere. Tentou a jogada. Tirou essa bola. Vai acabar saindo. É escanteio, hein? Escanteio, olha. Já estamos aí pra encerrar esse terceiro tempo. E acabar a partida, hein? Mais um minutinho no máximo aí o nosso amigo Renatinho encerra. Vamos ver se o McDonald's consegue diminuir o prejuízo. Bora lá, escanteio. Bate firme na bola, a bola vai direto pra fora. E Renatinho faz a defesa e ergue o braço. Fim de jogo. Parabéns às duas equipes, parabéns à equipe do Trastevere aí, que venceu a partida por 4-1. Parabéns à equipe do McDonald's, jogou muito bem, brigou o jogo todo. Acabou levando os gols, mas é assim, às vezes um tem que ganhar, outro tem que perder. E o futebol é desse jeito. E parabéns aí ao técnico... Como é que é o técnico? Você sabe o nome do técnico do Trastevere? Aquele ali é o Vinícius, né? É o Vinícius e o Leandro, então. E do outro lado lá, o Edson e o Tom, nossos parceiros, valeu. Galera que tá acompanhando o jogo, o Haroldinho, deixa eu tentar buscar o lance aqui do Mickey Mouse. Deixa eu ver aqui. É que eu não lembro que minuto agora que foi da partida, né? Pra tarefa lá. Deixa eu ver. Não, vai lá pra... É que o Mickey Mouse, pra mim buscar aqui vai ser difícil esse lance, né? Haroldinho, não dá pra saber a hora que foi o lance do Marcos, né? Que chutou e o Enzo fez a defesa. Senão eu ia tentar ver aqui pra gente tirar o... Fazer o tiratema. Mas, pessoal, muito obrigado por vocês... Ah, pera aí, acho que eu consegui, hein? Ah lá, a bola não entrou, ó. Ô, Mickey Mouse, acabei de ver o lance aqui de novo, ó. Coloca aí, é mais ou menos com... No cronômetro aí do segundo tempo. Você olha aí mais ou menos com 6 minutos aí. Deixa eu ver, tá aqui, ó, é isso aí mesmo, ó. 6 e vou dar até mais preciso pra você o lance. Foi 6:20. Coloca aí no minuto 6:20 do terceiro tempo, tá? Que tá marcado como segundo no nosso. A gente trabalha assim, ó, o primeiro tempo é o primeiro lá, depois o segundo tempo é o meio e o terceiro tempo é o segundo. Aí você vai, ó, 6:20, você vai ver o lance do Marcos. A bola não entrou, o Enzo conseguiu fazer a defesa. Beleza, galera? Sempre que vocês quiserem ver algum lance, durante a partida, dá pra vocês voltarem a barrinha aí do YouTube pra poder fazer. E ver, e ser o nosso VAR aqui também. É legal quando a gente discute os lances. Valeu, galera. Muito obrigado pela participação de vocês. E a gente volta quando, Haroldo? Voltamos essa semana. Provavelmente terça-feira, né? Não, terça-feira você joga e eu jogo. Ah, então a gente não volta na terça. Provavelmente na quarta. Beleza, valeu galera, um abraço para todos vocês e até a próxima. Número 9 40 80 19 66 e peço o Shopee Ashby que está na promoção por 8,40 o litro. Andreense Motos de São Caetano do Sul. Moto 0 km para você em 48 vezes sem entrada, com uma taxa excelente. Andreense Motos, localizada na Avenida Goiás, número 181, no bairro Fundação. Liga lá e fala com o Rogério, número 94715-2770. Furtado Imóveis. Venda, compra, locação e administração do seu imóvel com a melhor taxa do mercado é só lá na Furtado. Cadastre seu imóvel em furtadoimóveis.com.br ou então liga no número 4438-6030. A2 Acessórios Automotivos. Tudo que você precisa para equipar seu veículo com qualidade, preço justo e bom atendimento é lá na A2 Acessórios. Entra no site www.a2acessorios.net
então liga no número 99972-3065 ou vai lá na Avenida Pereira Barreto, 422, bairro Paraíso, em Santo André. Lembrando que agora lá tem o Multimídia Creta ou Renegade com Android totalmente instalado para você pelo preço aí de R$ 1.390. Vai lá e confira. Simar Eletrônica, consertos de eletrônicos em geral. Rua Coronel Fernando Prestes, 231, no centro de Santo André. Se você quiser ir no número 4990-5288, Simar Eletrônica. TV Fuji, uma autorizada LG. Fica na Rua Coronel Abílio Soares, número 260, também no centro de Santo André. Liga no número 4438-3733. TV Fuji, autorizada LG.